Prosseguindo no estudo de história de Israel, estamos no, na lição 2, formação 2 do Estado de Israel, da peregrinação no deserto aos juízes. Agora vamos prosseguir nesse tema que nós estamos falando sobre onde ficava o Monte Sinai, a rota de Israel. O número 2 aí no material didático eu coloquei os achados de White. Ronald Eldon White, 1939 a 1933 a 1999, disse ter encontrado diversas evidências de uma grande população hebraica habitando na região. Então, coloquei aí também o que eles chamam de Colunas de Salomão. Essas colunas de Salomão, observe, eu coloquei um mapa para vocês. Ela sugere aonde teria ocorrido a travessia do mar. Ela diz que não seria, essa proposta dele diz que não seria ali no Mar Vermelho, que é o Golfo de Suez, mas seria lá no Golfo de Aqaba. Se você olhar nesse desenho, eles teriam atravessado o mar ali naquela região. Como eu disse, é pouco provável porque esse mar do Golfo de Aqaba, ele também é de água salgada. Então, junco não cresce em água salgada. Então, não deve ser o mar dos juncos. Ficamos no campo da possibilidade, né? Mas não deve ser. O comentário prossegue. White encontrou duas colunas, uma em cada margem do Golfo de Aqaba. Essas colunas traziam a inscrição em paleo-hebraico antigo: Egito, Salomão, Salomão, Edom, Morte, Faraó, Moisés e Javé, escrito em paleo-hebraico. Aí tem aí uma foto que ele tirou nessa coluna. Onde tem alguns arqueólogos ali junto da coluna. Essa é a coluna na margem esquerda, onde tem os arqueólogos. E depois você tem uma coluna, e ela está só, sem nenhum arqueólogo, sem nenhum homem ali por perto. Essa é a coluna que está na margem direita do Golfo de Aqaba. Acho que as duas colunas estão nas margens, né? E o comentário prossegue. White acreditava que estas colunas teriam sido construídas por Salomão para celebrar a passagem pelo mar. É uma possibilidade interessante, mas como eu disse, ele também está colocando a travessia no mar de água salgada. Número 2.2. Um altar na Arábia. Na região de Jebel Aulaz, onde foram encontradas diversas inscrições com paleo-hebraico, foi encontrado um altar com desenhos representando bezerro. O governo da Arábia cercou o local. Para alguns, esse pode ser o altar levantado ao bezerro de ouro. Olha que interessante, ele encontrou um altar, tá? Vocês têm aí uma figura, ok? Onde tem esse altar e uma cerca em volta dele. Então, você vai encontrar também, coloquei um link aí do YouTube. Pessoas apontando que ali seria o bezerro de ouro, onde teria sido adorado o bezerro de ouro. Veja como você encontra em algumas pedras ali, como bezerros pintados, né? Dá para ver ali a aparência de um bezerro. Então fica no campo da possibilidade. E o comentário prossegue. Uma pedra fendida é tida por muitos como sendo a pedra onde Deus apareceu para Moisés e de onde saiu água para saciar o povo. Observe essa foto que eu mostro logo a seguir, onde eles veem essa pedra fendida e as pessoas dessa região da Arábia, que os arqueólogos concordam, Midian ficava nessa região. Midian não ficava lá naquele atual considerado Sinai. Midian ficava nessa região da Arábia. Então, existe a possibilidade sim de, na verdade, eu considero uma possibilidade muito grande de todo esse turismo que está sendo feito a um Monte Sinai, onde as pessoas sobem,
para ver o sol nascer lá no Monte Sinai, passar a vigília em oração, é bom estar orando a Deus, mas aquele não parece ser o Monte Sinai. Em Êxodo 15, versículo 27, diz: Então vieram a Elim, e havia ali 12 fontes de água e 70 palmeiras, e ali se acamparam junto às águas. White disse ter encontrado um local chamado pelos habitantes dessa região da Arábia como Caverna de Jetro e Caverna de Moisés. Está aí uma foto que vocês podem ver também, a região que eles chamam de Caverna de Jetro e Caverna de Moisés. E depois, uma outra foto onde eu mostro, onde está escrito Caverna de Elias. Ele diz que nessa região tem uma caverna que eles chamam Caverna de Elias, porque diz que Elias veio até essa caverna, e ali que ele teria orado. Está lá uma setinha apontando na montanha uma caverna. Bom, são tradições. A questão qual é? A questão é que a geografia aponta Midian, na região onde Moisés estava quando Deus apareceu para ele. A arqueologia, a geografia aponta essa região como ficando na Arábia e não na região do Egito, onde atualmente identificam o Sinai. Lembrando que Monte Horeb e Monte Sinai é a mesma coisa. O Monte Horeb fica numa cadeia de montanha chamada Sinai. O comentário prossegue: Os defensores do Monte Sinai na Arábia apontam também a evidência das palmeiras e das fontes, como descritas na Bíblia, existindo até hoje. Você veja, eu coloquei um mapa do Google, e veja essa quantidade de árvores que você vê nessa região, que são muitas palmeiras. Essa região fica na região da Arábia, que é identificada como a região onde era chamado de Midian, onde Moisés esteve. Então, a possibilidade do Monte Sinai ficar nessa região é bem grande. Aqui tem uma outra foto também, onde ele acha marcado numa pedra um castiçal nessa mesma região. Interessante que quando os arqueólogos procuram nessa região que Dona Helena marcou como sendo o Sinai, quando os arqueólogos vão lá naquela região, eles não encontram sinal de nenhuma grande população habitando naquela região. Teria que encontrar sinais, pelo menos, ainda que eles fossem peregrinos, alguns sinais, né? Eles não encontram nada. Nessa região da Arábia, eles encontram. Bom, eles não conseguem datar, porque datar pedra, como eu disse, não tem como datar, né? Pedra e fóssil não tem como ser datado. O comentário prossegue. Na região que a mãe de Constantino identificou como sendo o Sinai, não existe nenhuma evidência arqueológica que indique presença de israelitas. Randall Price escreveu aquele livro, está lá na bibliografia, né? Eu coloquei para vocês, Arqueologia do Mundo Antigo, ou então As Pedras Falam, ele saiu com dois títulos. Defende ser normal não encontrar nenhuma evidência da permanência dos israelitas no deserto, que hoje é identificado como deserto do Sinai. Ele diz: o Êxodo amarra os dois testamentos juntos de tal maneira que negar que ele jamais tenha acontecido desmantela a estrutura teológica tanto do judaísmo como do cristianismo. É verdade. Esses chamados teólogos liberais que hoje estão pregando que o Êxodo não aconteceu, isso destrói toda a narrativa bíblica, né? Um cristão de verdade não prega isso. O comentário prossegue. Assim é natural que busquemos o Êxodo em algum lugar do registro arqueológico. Mas onde procurar e o que podemos esperar encontrar? Vamos responder essa última pergunta primeiro, né? O que podemos encontrar? Ele prossegue. Deveríamos esperar encontrar qualquer evidência arqueológica para o Êxodo? Como os patriarcas antes deles, os israelitas viveram um estilo de vida nômade durante o Êxodo. As exigências da vida do deserto do Sinai requeriam que nada fosse descartado, que todo item fosse usado até sua capacidade máxima e então reciclado. E se a Bíblia diz que Deus
protegeu as vestes deles, é provável que tenha protegido também as vasilhas de barro para durarem mais. Então, realmente, eu considero, faz sentido concordar, falar como esse escritor, Randall Price, tá bom? Apesar de eu acreditar que não foi nesse local. Ele está defendendo que seria realmente nesse Sinai, que hoje é chamado de Sinai, e que ali os israelitas teriam vivido e não deixado sinal. Eu até concordo com o argumento dele, mas pela geografia não aconteceu nesse local. O comentário prossegue. Até os ossos de uma refeição seriam completamente reutilizados em várias aplicações industriais. Os ossos são usados, né, para poder fazer pequenos, coisas até para escrever. Os acampamentos temporários em tendas dos israelitas não teriam deixado quaisquer vestígio, especialmente nas sempre móveis areias do deserto. Pode haver traços de grafito em rochas do Sinai que sugiram a presença dos israelitas nessa região, mas em sua maior parte, por causa das condições do deserto, os israelitas teriam que ser arqueologicamente invisíveis. Então, o Randall Price ele faz uma argumentação interessante para justificar o fato de não haver achados arqueológicos na região que hoje é chamada de Sinai. E nessa região, que é sabido que era a região de Midian, como eu já mostrei, existem achados arqueológicos. O comentário prossegue. A revista Veja também questionou o fato de não haver achados arqueológicos no atual Sinai. Ela diz, porém, por mais que arqueólogos tenham escavado o Sinai, até agora não se depararam com o único vestígio de Moisés e de seus seguidores. Nenhuma sepultura, objeto ou inscrição em uma pedra foi achado. Então, observe, eles estão dizendo isso, mas se procurar em outra região, encontra. E isso é utilizado por eles para dizer que, na verdade, o êxodo não aconteceu. Você vê hoje muitos teólogos da chamada corrente liberal que pregam que o êxodo não aconteceu por dois motivos. Eles procuram nessa região do Sinai e procuram também numa época diferente, procuram lá em 1200. Eles teriam que procurar, vamos dizer, a arqueologia trabalha por profundidade, né? Ela deveria pesquisar considerando o período de 1500, 1400. Mas, na verdade, eles deveriam procurar lá na região de Midian, na atual Arábia. Você pesquisar na Arábia é difícil. Você levar esse assunto para a sociedade hoje, até para os hebreus, talvez algum historiador se interesse, mas seria um caos até para o governo de Israel, porque o governo de Israel hoje ele fatura muito com o turismo, tanto Israel quanto o Egito. E todo o turismo é o turismo bíblico, o turismo dos cristãos que visitam Israel. Tá ok? Se essa região do Sinai for provada que ela é o Sinai verdadeiro, essa que está na Arábia, e essa que está no Egito é o Sinai, é um Sinai falso, que a mãe de Constantino, na verdade, colocou eles numa grande furada, o turismo nesse Monte Sinai vai acabar. Ali a Igreja Católica construiu um convento, existe todo um comércio em torno dessa região, e aí sabendo que, na verdade, agora eles não vão ter nem como fazer turismo a essa nova região, porque essa região fica na Arábia e os árabes não querem saber do turismo lá, porque eles sabem que isso vai se tornar uma peregrinação judaica e cristã, e eles não querem, né?